Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita
e depois vire à direita, recalculando a rota. Calculando uma nova rota. Na rotatória, pegue a quarta saída. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Vire à esquerda. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota.
Thank you.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Thank you.